Salve, salve galera! Começando mais um vídeo aqui do canal. E pessoal, vamos relembrar algumas pérolas do PlayStation 1 de luta, alguns jogos de luta. Então, para relembrar aí, vamos relembrar então aí. Começando aí com Tekken 3, um grande jogo aí, talvez um dos principais jogos do PlayStation 1. Fez a cabeça da galera e muita gente relembra esse jogo aí, relembra a infância com base nesse jogo. Outro aí é o Soul Blade também. Se você reparar bem, ele tem aí os gráficos não tão bons quanto os do anterior, Tekken 3, mas também um jogo muito bem lembrado aí. Diferente de Dead or Alive, como vocês podem ver aí os gráficos. Que faz jus aí quando a gente fala de PlayStation 1, tá? Um gráfico aí para competir, inclusive com Tekken 3, né? Tobal, number one, é o jogo. Esse 1 já tem os gráficos meio não tão bons, né? Quanto aos anteriores aí, tá? Os gráficos aí bem fraco. Poderia explorar mais aí a plataforma PlayStation 1. E esse aí é Street Fighter Alpha 3, tá? Um jogo aí 2D, muito bom, tá? Fez parte da infância de muita gente aí. Temos também Mortal Kombat 3, que também foi lançado para outras plataformas, inclusive da geração anterior. E tá aí uma boa pedida, um bom jogo aí para relembrar, hein? Para você jogar aí nos emuladores. Bloody Roar. Também, como vocês podem ver aí, um jogo muito bom. 3D, como vocês podem ver aí, hein? Battle Arena Toshinden 2. Apesar de ser o segundo jogo aí da plataforma. Tem os gráficos bons, mas não tem os gráficos tão bons comparados a jogos aí como Tekken 3. Temos aí Capcom versus SNK Pro. E ao contrário de Street Fighter Alpha 3, não fez aquele sucesso, mas poderia ter feito, né? Como vocês podem ver aí, um jogo bem interessante. Uma pérola perdida aí do PlayStation 1. O Bushido Blade é o próximo jogo aqui da sequência. Tá um bom jogo aí também para você relembrar em emuladores aí como Duck Station, tá? E também, como vocês podem ver aí, não tem assim, um gráfico tão bonito quanto os outros aí. E para quem gosta aí de jogos de robô de luta, eu particularmente não curto muito, tá? Mas é um jogo que graficamente está muito bonito. Street Fighter X Plus Alpha, um jogo aí também muito bom na época. Eu acho que esse jogo ele não envelheceu muito bem, mas para a época ele foi um jogo bem interessante. Eu joguei bastante esse jogo aí na época do PlayStation 1. Tem o X-Men Mutant Academy 2. Um jogo de luta aí também, no mais bom estilo 3D, lançado aí também para o PS1. Esse daí, Marvel Super Heroes versus Street Fighter. Eu achei que o port para o PlayStation não ficou muito bom, ficou melhor no Saturno. Não ficou muito fiel aí à versão arcade, tá? Mas um jogo também bom de relembrar. WWF SmackDown. Um jogo aí seria um MMA? Rival Schools. Daí você jogou esse jogo na época do Play 1? Escreva aí nos comentários. Guilty Gear. Também aquele jogo de luta 2D que todos adoram. Tekken 2, né? Se Tekken 3 esteve na lista, Tekken 2 também merece estar aí na lista. Embora eu acho que Tekken 2 ele é bem inferior ao terceiro. Mas mesmo assim, um jogo aí muito bom. Street Fighter X2. Plus sequência de Street Fighter X Plus Alpha.
Também um jogo muito bom pra relembrar. Esse jogo eu não joguei, joguei só o 1. Battle Arena Toshinden, agora o 3. Sequência aí então. Ainda na plataforma PS1. Pra quem curtiu aí na infância, uma boa pedida aí pra jogar de novo. Urgis God Bless the Ring. Jogo de ringue aí, estilo MMA também. Pra quem gosta do estilo, tá aí. Bushido Blade 2. Gundam Battle Assault. De novo aí, hein? Pra quem curte aí um jogos de robô 2D. X-Men Mutant Academy. Pra quem curte os personagens da Marvel, então tem uma boa pedida aí. The King of Fighters 98. Então tá aí outro port aí dos arcades. Disponível também em outras plataformas. Street Fighter Alpha 2. Antecessor aí de Street Fighter Alpha 3. Um jogo muito bom também. Eu particularmente prefiro o 3. O Alpha 3. Mas esse jogo também não deixa nada a desejar. O port ficou um pouco inferior ao do arcade, mas tá valendo. Mortal Kombat Trilogy. Uma atualização aí de Mortal Kombat 3, né? Que saiu aí para o PlayStation também. Tá, ficou muito bom. Ficou bem parecido com Ultimate, na verdade, né? Na verdade, Ultimate e o Trilogy é uma atualização do Mortal Kombat 3. É isso aí, galera. Se você gostou, deixe seu gostei. Tá, escreva aí nos comentários qual desses aí marcou a sua infância e qual você joga hoje ainda, utilizando aí emuladores. Por esse vídeo é só então, vamos ficando por aqui, até o próximo vídeo.